E nós vamos agora para a terceira roda de conversa. Para quem não esteve aqui de manhã, nós estamos tendo rodas de conversa com diálogos interreligiosos. Olha só, agora a temática é: quais as contribuições da religião para promover a saúde mental e evitar o suicídio? Nós sabemos que o nosso planeta está passando por uma transformação, na qual a maioria de nós não está cuidando devidamente da sua saúde física e mental. E além disso, muitos perderam o endereço dos seus e de si próprios, se precipitando pelas portas do suicídio. Mediante isso, quais as contribuições da religião para promover a saúde mental e evitar o suicídio? E nós convidamos... Para essa roda de conversa, nós convidamos aqui à frente a irmã Ayla Pinheiro, é religiosa do Instituto Religioso Nova Jerusalém, professora de Sagrada Escritura no mestrado em Teologia na Universidade Católica de Pernambuco. Convidamos também pastor Enéas Alexandrino, pastora 27 anos, escritora e ativista dos direitos humanos, atualmente pastoreia na comunidade cristã Êxodo em BH, uma comunidade conhecida pela sua pastoral na abordagem inclusiva, com diversidade afetivo-sexual e as relações simétricas entre homens e mulheres, juntamente com a esposa Karen Colares, é fundador do Instituto Bíblico Teológico, na qual vem desenvolvendo cursos na promoção da educação teológica libertadora. Convidamos também aqui à frente Quincas Veloso, é conferista, divulgador da doutrina espírita, trabalhador da Associação Espírita Humildade, Amor e Luz de Monte Carmelo, Minas Gerais. E aniversariante de hoje, né? Quem não esteve aqui perdeu o parabéns. E um querido, assim como todos, mas o Quincas, ele tem um jeitinho assim, diferenciado, né, Quincas? Convidamos também Haroldo Dutra Dias. É humanista, escritor, conferista, espírita, tradutor de obra Novo Testamento, editada no Brasil pela FEB, Federação Espírita Brasileira, articulista e autor de diversos livros, sendo o último lançamento As Cartas de Paulo, interpretadas e comentadas. E também convido Rodolfo Gadia, médico, oncologista, voluntário e caravaneiro da Fraternidade Sem Fronteiras e Fraternidade nas Ruas de Uberlândia, trabalhador do GELB, Grupo Espírita Leon Denis de Uberlândia. Ele é mediador, o Rodolfo, tá? Seja bem-vindo, Rodolfo. Seja bem-vindo todos vocês. A irmã falou, a água parou. Então, boa tarde, pessoal. É um prazer estar aqui reunidos. Eu estava conversando agora há pouco. Eu estou aqui como mediador, navegador, caravaneiro, substituindo o César, sabe, Quincas? Porque nada melhor, né, para mediar uma mesa de saúde mental, um psiquiatra. Então, eu vou tentar cumprir com a maior dignidade possível a minha tarefa, mesmo porque aqui em encontros assim, nas casas espíritas religiosas, nos templos, parece que isso é treinamento que a gente faz, né? Eu li isso em algum lugar, não sei onde. A gente treina, né? Ah, parece que aqui, ó. O bem praticado no templo religioso, este não conta. É treino. Eu acho que para a saúde mental, né, é uma continuidade do treinamento, é o que a gente vai fazer quando acabar esse evento, né, não? É o que a gente vai fazer quando a gente entrar no carro e voltar para as nossas casas. Eu acho que esse é o pensamento que fica para a gente proteger a nossa saúde mental. Então eu queria começar... Como é que está sendo, vocês já estavam aqui, né, mais tempo, como é que está sendo o movimento? É da onda daqui para cá? Tá certo.
Não, mas eu acho que eu sou do contra. Por ordem de idade? Então o Quincas, fazendo 83 anos de idade hoje. Meu amigo Quincas, você nessas andanças aqui que a gente foi andando, eu, você, o César, em alguns centros, viemos aqui, né? Fomos lá em Indianópolis. Conta um pouquinho o que você percebeu da questão da força, né? Da espiritualidade. Vamos subir um pouquinho, né? Nada contra a religião, é só subir o degrau da discussão teológica e vamos beber da fonte. O que a essência e a espiritualidade faz para proteger a nossa saúde mental? Boa tarde, amigos e amigas. Nossos desejos de muita paz e muita alegria para todos. Tem uns momentos que são bastante interessantes. De início, nós vimos aqui, quando começou-se a primeira rodada de conversa, alguém disse assim: oh, mas eu falar depois do pastor Enéas, depois da irmã Aila, enfim, agora, gente, eu falar em primeiro lugar aqui, porque eles é que iam me inspirar. Sem dúvida, eu ia pegar um gancho, né? Eu queria ser o último para falar. Mas, né? Eu me lembro de um fato muito interessante que eu vou começar por narrar. Nós estávamos em viagem e chegamos numa cidade, nós íamos para um local rural, bem longe da nossa cidade, nós tínhamos que viajar bastante, inclusive estrada de terra. E quando chegamos em São Romão para abastecer os carros, o posto, que era o único, nos informou que não tinha combustível. Porque para chegar lá em São Romão, tinha que passar numa balsa, e a balsa afundou justamente com o caminhão tanque, o que levava o combustível. Veja, estava eu, meu pai e mais dois amigos. Aí fomos procurar combustível, senão não tinha mais como nós viajarmos. Era uma situação difícil. Fomos à prefeitura e lá eles informaram que não tinha combustível. Eu voltei e informei para o meu pai. Ele olhou um senhor que vinha andando, um senhor lá da região, e disse assim: Quincas, vai lá e conversa com aquele senhor. Eu disse para ele: papai, mas é um estranho, né? Eu acho difícil abordá-lo. Ele falou: meu filho, todas as vezes que você for abordar alguém com algo honesto, você pode ir sem nenhum acanhamento. Vai lá e pergunta para ele. E eu fui. Eu acho que eu estava até meio branco naquela hora, né? Falei, vou abordar. Aí cheguei, cumprimentei: como vai o senhor? Tudo bem? E expus para ele as nossas necessidades. Ele virou e falou assim: menino, mas tu tá de sorte, bichinho. Tu tá de sorte. Eu encomendei um combustível para viajar e não vou mais fazer a viagem. Tá à disposição de vocês. E aquilo me encantou, né? E saímos andando com ele. E eu ainda, na minha ignorância, falei com um amigo que estava comigo: vamos perguntar para ele o preço, porque às vezes ele vai explorar muito. E o rapaz perguntou: quanto que o senhor vai cobrar de nós? Não, meu filho, eu estou apenas servindo vocês. É o mesmo preço que está na nota. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a religiosidade nossa está na ação e na prática do amor. Porém, o nosso despertar só acontece muitas vezes porque temos ainda o coração empedernido com uma couraça muito grossa que não nos permite ter sentimentos e perceber as coisas. E quando você se aproxima da religiosidade, é um momento
de reflexão. Claro que não é ficar buscando salvação sem trabalho, aprender a orar sem ação, porque quando nós temos a assertiva de que batei e abrir-se-vos-á, buscais e encontrarás por certo, não está dizendo para nós que nós vamos sentar e fazer uma oração e receber de graça. Ah, como é gostoso comer maçã, mas é preciso plantar a macieira. Como é bom ter paz, mas é preciso aprender a semear a paz, a levar o carinho, a levar o conforto. E nós vamos encontrar isso exatamente na religiosidade. Mas uma religião sem artifícios, não é? E entendendo que o valor da religião não está muitas vezes nos seus representantes. Porque você vai encontrar muitas vezes deslizes, fragilidades em determinados representantes religiosos que estão longe de acreditar na bondade do nosso Pai Criador. E a religião nos dá essa força de entendermos as desigualdades da terra, os desajustes, nos dá a oportunidade preciosa de, em crendo em Deus, ter resignação diante das lutas mais ásperas do nosso cotidiano. A religião é o nosso ligar com Deus. E é interessante que há um momento que Jesus diz para nós: olha, vem cá, fica aqui à minha direita, sabe? Ah, será que é porque eu rezei muito? Não, é porque eu tive fome e você me deu de comer. Eu tive desnudo e me vestistes. Eu tive aflito e me levastes consolo. Olha que bom você imaginar assim. Hoje, durante as falas aqui ocorridas, que foram preciosas, alguém disse que muitas vezes criaturas que nem se dizem religiosas, e houve até mais informação, às vezes até quem diz não acreditar em Deus, mas ama, serve e perdoa. O que precisa mais? O que precisa mais? E vamos lembrar sempre das palavras de Jesus: amai-vos uns aos outros, amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. E como será que foi que Jesus nos amou? Ele disse, o Sermão do Monte, tem um momento tão interessante, não é? Que ele diz assim: se alguém te ofender, né? Vou falar segundo as minhas emoções, se alguém te ofender, vai estar com ele em particular. Se ele te ouvir, terás ganho um irmão ou um amigo. Olha que maravilha. E aí Pedro, né? Fala, mas e aí? E se eu perdoar uma vez, duas vezes, três vezes, sete vezes, como é que fica? E Jesus nos explica. Ele não diz para nós em momento algum que nós precisamos cultivar outra coisa a não ser esse amor. Então perdoa, serve. E nós estamos vendo agora a ciência preocupada com o sentimento do amor. Quanto trabalho magnífico da medicina hoje em torno deste equilíbrio. Agora, se você não tem uma religiosidade, cultive a prática do bem. E comece na oficina do lar, amando e respeitando os seus familiares o mais possível. Olha, até a sogra, viu? Ame a sogra.
Lembre que a sua sogra é a sua segunda mãe. Tá bom? Eu gostaria, para finalizar a minha fala, pensar assim junto com vocês. O que devo eu fazer para estar em paz? No mundo que parece cheio de rebeldia, o que devo eu fazer? E talvez a resposta, no silêncio da minha alma, me cative para que eu olhe a obra maravilhosa de Deus. Que de repente eu saia de mim mesmo, abra as janelas da minha alma para avistar Deus. Mas como, Quincas, avistar Deus? Na sua criação. Na sua criação. Abrir a janela, olhar as estrelas e conversar baixinho com as estrelas. Dizer assim: quem te fez tão bela assim? Com tanta luz, com tanto esplendor, que bem distante de mim traduz a força do amor. E dizer ainda mais: no meu jardim, olha que encanto, a roseira, a rosa e o jasmim. Mas existe, ao lado da rosa, algum espinho, mas ela, de maneira alguma, se revolta pela presença do espinho. Perfuma, encanta, e é uma obra do Pai Criador. Que Jesus abençoe a todos vocês. Seguindo o critério idade, por enquanto eu estou nos meus caminhos evolutivos para buscar a minha paz mental. O Quincas falou, né, de Jesus chegou e falou: vem cá, senta à sua direita. A irmã Ila chegou e olhou para mim ali e falou: vem cá, senta à minha direita. E eu gostei, eu estava sentado ali e eu queria perguntar para a irmã, uma pessoa religiosa, um religioso, ele está protegido de ter depressão, algum problema mental? Obrigada. Então, pelo critério idade, sou eu mesma aqui. Graças a Deus, esse ano eu estou fazendo 59, não é? E no próximo ano 60. Quando eu tinha 12 anos, no dia do meu aniversário, nasceu o pastor Enéas. Nós aniversariamos no mesmo dia. E ele ainda tem coragem de esquecer o meu aniversário. Ai, ai. Então, eu queria... mas agora ele já não esquece mais, porque ele levou um carão muito, muito sério. Bom, mas o que eu queria dizer é o seguinte, que antes de responder a questão, quando eu vendo esses filmes, essas fotos que o Wagner passou antes da gente começar a nossa prosa ecumênica, porque agora nós mudamos de nome. O Haroldo não estava mais de manhã, viu, Haroldo? Nós aqui ouvimos que deve se chamar prosa ecumênica, e não diálogo interreligioso, que é para ser uma coisa bem mineira. Inclusive, o Simão Pedro sugeriu café e pão de queijo, né, na prosa, para ser bem mineira. Mas, enfim, quando eu tinha em torno de 6, 7 anos, e eu nasci no interior do Piauí, bem no interiorzão mesmo, muitas crianças da minha idade faleceram, muitos mesmo. A gente chamava de anjinho quando a criança falecia, né? Então, a gente só ouvia falar assim: 3 anjinhos hoje, 4 anjinhos hoje. E assim era todo dia, não é?
morrendo por causa da seca, que trazia subnutrição, que trazia outros problemas de saúde. Passei por essa realidade, lembro muito bem. A minha irmã, que nasceu após mim, apagou tudo, não lembra nada da infância. É uma forma de se proteger, né? Nós temos vários mecanismos de defesa. E sempre é um rever o início da nossa vida, a entrada nesse mundo, né? Então, é importante a gente dizer a idade. É importante para mim dizer sempre a minha idade, porque eu não achava que eu fosse crescer, que eu fosse ser uma pessoa adulta. Ficou tão normal as crianças se tornarem anjinhos, que eu achei que o mesmo ia acontecer comigo. Então, quando eu fui, fui me vendo adolescente, adulta e tudo mais, eu admirava, não é? Porque meus primos, meus amigos, a minha classe de alfabetização, naquele tempo não se chamava assim, mas era isso, quase toda tinha desaparecido. Então, é importante ser um sobrevivente, não é? E todo sobrevivente tem um pouco de complexo por ter ficado. A gente acaba se perguntando por que eu estou aqui. E, obviamente, não tem essa resposta. Nem quem é espírita, viu? Porque não sabe por que ficou. Pode imaginar, mas sempre será um tipo de resposta, né? Mas certeza de por que eu e não outros, a gente não tem. Então, eu queria dizer o seguinte. Ontem eu falei lá em Uberlândia, eu contei a minha experiência com a depressão. E eu achei que eu não poderia falar desse tema sem me colocar, porque ia parecer que a freira não viveu essa experiência, né? E seria uma mentira. Eu vivi essa experiência da depressão há alguns anos atrás, né? Eu todo dia eu pedia a Jesus para me levar. A morte se tornava a solução da angústia, porque a angústia e a solidão causada pela depressão, a falta de esperança, junto com a impressão de que vai durar para sempre, faz com que a morte seja doce, agradável, desejável, mais do que tudo. Como eu falei lá, eu não pensei nunca em tirar a minha própria vida. E talvez não tenha sido por causa das minhas crenças, mas por causa de alguma graça especial que Deus me deu. Porque as crenças, elas ficam muito prejudicadas. Olha como é prosa ecumênica mesmo. Já chegou o café e pão de queijo. Materializou, hein? Rapaz. Agora ficou complicado, porque eu simplesmente vou ficar com a minha consciência pesada de comer na frente de vocês, vocês não comerem. Mas o café eu tomo, eu não tenho nenhuma consciência pesada. O café eu fico aqui com ele sem repartir com vocês e não nem me dói a consciência. Enfim. Outro que é mineiro não pode ter consciência pesada por comer pão de queijo. Então, eu compreendo também. Então, gente,
Eu, por experiência própria, sei que uma pessoa que tem um engajamento dentro de uma religião sofre problemas, pode sofrer, vira sofrer, como diria Paulo, só para não perder a mania de citar Paulo, quem está de pé, cuide em não cair. Porque isso era uma coisa que eu não pensava. Jamais pensei passar por isso. E então, acho que foi uma graça especial que eu recebi para não pensar em tirar minha própria vida, embora tenha desejado muito e pedido para Jesus me levar. Porque a saúde mental, a depressão, ela acontece com seres humanos e dependente da fé que professa. Diversos acontecimentos, diversas situações podem nos levar a uma depressão. Isso tudo é um processo que a gente tem que estar muito atento, porque ela não acontece de uma hora para outra. Ela vai se instalando aos pouquinhos, quando a gente vê, já aconteceu, né? Então, isso faz a gente, sabe, compreender a cruz da outra pessoa, da pessoa que passa por isso, né? Ontem, quando eu terminei o meu relato, que não vou repetir aqui, nem temos tempo, uma pessoa me procurou e disse assim: tudo que você falou, eu senti. E todas as vezes que eu faço aquilo que vocês chamam de atendimento fraterno com alguém, e que na Igreja Católica e Evangélica a gente chama de aconselhamento pastoral, não é? De orientação espiritual, a gente escuta da pessoa que diz assim, quando a gente diz assim: eu já tive depressão, não é? O que a gente sente é: eu senti isso, isso e isso. E aí a pessoa diz: tudo que você fala é o que eu sinto. Então, assim, é claro que muitas pessoas oraram por mim quando eu estive um pouco melhor, quando a medicação começou a fazer efeito. Eu falei com o Enéas: Enéas, põe a igreja para orar por mim, porque o caso é sério, preciso de ajuda. Mas aí eu já estava melhor, né? Já estava melhor. Porque o que a gente diz, quando a gente está no natural, como aqui, a gente tem uma... A gente tem as nossas convicções, nossa doutrina. A gente sabe o que Jesus agrada a Jesus e não agrada. A gente tem uma força. Mas quando chega a depressão, essas coisas todas desaparecem da nossa cabeça. Eu não tive uma crise assim de dizer Deus não existe. Também não tive. Mas eu queria dizer o seguinte. Naquele momento do vazio existencial, eu me lembrei de muitos momentos em que eu sofri e que eu pude contar com Jesus. Eu lembrei, a minha memória funcionava para dizer assim: lembra que você sempre pode contar com seu amigo. Então, hoje de manhã eu falei aqui que é muito importante educar as crianças para não terem preconceitos, não terem rivalidades, não fazerem exclusão de pessoas, não serem intolerantes. E eu queria dizer o seguinte: é importante ensinar
doutrina para as crianças? É. Mas a criança precisa ter experiência de amizade com Jesus. Porque quando a crise existencial chega, a doutrina desaparece da cabeça. Então, a gente precisa se agarrar em alguma coisa. E o que me ajudou foi, eu lembrava que a minha mãe dizia assim, já falou com Jesus? Antes da gente dormir, já falou com Jesus? E lá em casa, o meu pai tinha uma história, dizia assim, eu estou criando, é ser humano, não é jumento. Jumento é que dorme sem falar com Deus, né? Não sei. Coitado do jumento, é nosso irmão, como diz Luiz Gonzaga. Mas o jumento levava a culpa. E acho que era uma linguagem que a gente podia entender. Mas não era dizer Pai Nosso, não era dizer Ave Maria. Era falar com Jesus, contar sobre o dia. Sabe? Rezei pela minha gata quando ela estava doente, para Jesus não deixar ela morrer. Essas bobagens de criança vinham tudo na minha cabeça. E outra coisa, não adianta a gente dizer para uma pessoa que está numa situação dessa, onde é que está a sua fé? Não diga isso, porque a depressão ela não está na lógica, não é lógico. Negócio de argumento racional não funciona, é uma questão dos sentimentos. O que ajudava muito era uma amiga minha, que tinha tido uma forte crise de depressão no passado, e eu tinha vivido essa experiência, né, de orar por ela, porque estava em crise. Quando eu contei para ela, agora é a minha vez de viver o que você sentiu, ela mora em outro estado, mas ela me passava de manhã uma mensagem de WhatsApp, dizia, a mensagem dizia, bom dia, tome sua medicação, abra a janela, tome um banho, vista uma roupa colorida. Te amo, vai passar. Aí eu dizia assim, tomei a medicação, tomei um banho, não abri a janela. Ela, no outro dia... Aí, quando eu comecei a abrir a janela, e abrir a janela onde eu morava, era uma coisa incrível, porque dava para a praia e para o mar. E eu não queria. Não queria luz, não queria mar, não queria saber de nada daquilo. Quando eu comecei a dizer para ela, já abri a janela, ela disse assim, abra a janela e a porta, vai passar, te amo, vai passar. Todo dia ela dizia isso. E como eu lembrava que ela esteve no fundo do poço, e elas... depois ficou bem, eu me agarrava nisso. E aí começou a outra coisa, bom dia, desça para tomar café. E até que chegou, bom dia, vá até o portão. E depois, bom dia, vá até no calçadão da praia, dar uma volta. E eu fui, aos pouquinhos, dizia, eu vou fazer só porque ela diz assim, eu te amo, vai passar. Então, acho que é muito importante, e eu sabia que ela estava em oração por mim, sabia que o Haroldo estava orando por mim, sabia que o Enéas estava orando por mim, sabia que minha família, minha comunidade, meus alunos, todo mundo... Sabe, todo mundo que soube da coisa dizia assim, meu Deus, a Ila, não acredito, ela está fora desse perfil. Gente, não tem perfil. O perfil é só ser humano. Não é fé de menos, assim, eu perdi a minha fé. Não, não é porque passou a crer menos, não. Não é porque amo, agora ama menos, não. Não é? Então, as pessoas precisam de apoio. Nessa hora, elas precisam de alguém que também dê ordens, que vá
fazendo um processo, porque não adianta você dizer, para com essa bobagem e sai do quarto. Não adianta, não, a pessoa não vai conseguir. Peça o mínimo, não é? Peça o mínimo, vai passar, vai passar, vai passar. Então, também hoje queria dizer para quem está assistindo aqui pelas redes sociais e também ouvindo a rádio, gente, é difícil. Vai passar, vai passar. Abrindo a janela do coração, né, irmã? Vamos dar sequência ao nosso pão de queijo ecumênico. Eu vi, quando a irmã Ila estava falando, eu vi o Haroldo conversando ali com o pastor e falou assim, quantos anos você tem? Aí o pastor falou assim, eu tenho 34. Aí o Haroldo olhou e falou assim, nossa, eu tenho 35. Então, agora é minha vez. Aí, então, vamos na sequência, por 30, por quase de um ano, né? Então tá bom. Eu quero aproveitar a sequência da fala da Ila, né? Eu vou me conter para não emocionar, né? Eu estou aqui com vocês essa semana, ontem, mas a semana que passou eu fiquei prostrado. Eu fiquei de cama, porque eu sabia que eu estaria aqui e eu perdi um filho tem 3 meses. De 22 anos. E já foi descrito que não é natural o pai enterrar um filho. Eu diria que é cruel. A experiência de enterrar um filho. Enquanto um homem de fé, no ministério pastoral, nos últimos 27 anos, eu me dedico a cuidar de pessoas. Na minha pastoral, eu tenho de 3 a 5 atendimentos por dia. É comum eu identificar pessoas com quadro depressivo, encaminhá-los para um psicólogo, um terapeuta. Isso é muito comum, isso faz parte da minha intervenção. Alguns anos já. É dificilmente uma pessoa que tem pastoral comigo, dependendo do quadro que ela apresenta, ela não é encaminhada para um terapeuta. Eu sou pastor. E o que eu faço não substitui o que um terapeuta faz. Então eu respeito muito essas delimitações. Mas enquanto homem e mulher religiosos que somos, é importante, talvez, pensarmos nessa pergunta que foi colocada, nessa temática dessa mesa, como que a religião pode contribuir para esse quadro. Há 5 anos atrás, eu fiquei 3 meses com meu filho internado no pronto-socorro, há 5 anos, internado no pronto-socorro, desenganado pelos médicos. Ele foi desenganado 2 vezes. Eu larguei tudo e ficava o dia inteiro com ele no hospital. E foi uma fase difícil porque eu não tinha palavras nem para orar. Às vezes eu abri os salmos. E quando eu abri os salmos eram uma oração para mim. E os salmos que mais falavam comigo, aqueles salmos 27, citado por Jesus. Eli, Eli, lama sabactani. Deus meu, por que me abandonaste? Esta era a minha única oração. É a oração que Jesus fez na cruz. Se eu, você, nós aqui, nessa tarde, somos homens de fé, mulheres de fé,
E nós achamos que a nossa religiosidade tem resposta para tudo, nós estamos enganados. A nossa fé não é um escudo no sentido de nos proteger das experiências da vida. E os Salmos é um repertório importante nesse sentido. Os Salmos eram usados não por especialistas na Bíblia. Os executores dos Salmos eram pessoas simples, porque os Salmos eram uma ferramenta quase que terapêutica para as pessoas expressarem as suas dúvidas, as suas perguntas, as suas interrogações sobre os mistérios da vida. Se você observar, o Salmo é o livro mais citado no Novo Testamento. Ele é citado mais de 400 vezes. E no ministério de Jesus, irmãos e irmãs, o Salmo foi citado por 16 vezes. Jesus se valeu dos Salmos nos momentos mais difíceis da sua vida. Quando Judas, o seu melhor amigo, trai, ele sentiu profundamente o que Judas fez. Judas era um amigo tão próximo de Jesus, que durante a Páscoa, aquela refeição, o melhor amigo recebia primeiro uma porção da comida. E Jesus fez isso com Judas. Só que quando Judas o traiu, é como se ele tivesse esfaqueado Jesus pelas costas. E Jesus sentiu profundamente aquilo de tal maneira que ele citou os Salmos. Ele se valeu dos Salmos para expressar a sua dor e a sua angústia diante da experiência de um amigo como Judas ter feito o que fez. Quando Jesus está no Getsêmani, diante da angústia, da morte que ele está por passar, ele chama os seus discípulos, que nós chamamos de rede de apoio hoje, ele chama a sua rede de apoio e disse: vamos para o monte orar. A minha alma está angustiada até a morte. Ele está citando Salmos. E ele fala para os seus discípulos assim: ficam comigo. Estou abatido, estou triste. Estejam comigo nesse momento. Os discípulos vão dormir e o deixa só na hora da sua angústia. E ele alivia com Salmos. Quando ele está na cruz, sendo crucificado, na versão do Evangelho de Lucas, e de longe ele não vê os seus discípulos, porque todos haviam abandonado, novamente ele cita os Salmos. Os Salmos é um tipo de literatura, pessoal, que os judeus usavam na época de Jesus diante dos intempéries da vida, diante das angústias e das lacunas que a vida deixa. Os Salmos eram usados com valor terapêutico, não que ele substitui a terapia. É porque a fé não é capaz de responder tudo. A fé não te faz um homem ou mulher invencível. E esse discurso triunfalista que se vale da fé, que instrumentaliza a fé, ele é falso, porque isso te desumaniza. Homens de fé, mulheres de fé, passam por depressão. Eu estou citando para vocês Mateus capítulo 27, porque eu estou falando do Filho de Deus, Jesus. Quando os seus inimigos o prendem, ele fala assim: se eu quisesse, eu oraria ao meu Pai e ele enviaria uma legião de anjos. Mas agora, diante da morte da cruz, daquela violência desproporcional praticada contra ele, ele não tem a presença dos seres angelicais para consolá-lo. Ele se sente abandonado. Ele ora: Eli, Eli, lama sabachthani. Deus meu, por que me abandonaste? Quantas vezes eu e você nos sentimos abandonados diante das experiências trágicas da vida? Quantos de nós aqui nessa tarde não estamos aqui cheios de perguntas e nós não temos respostas? Os Salmos nos propõem um tipo de espiritualidade em que ele não nos tira o nosso pé do chão, mas os Salmos comportam as contradições humanas.
os intempéries, as lutas, as perguntas, a falta de respostas, as dúvidas. Às vezes você está ali no salmo, você acha que o salmista é um ateu. Ele fala assim: ó Deus, cadê o Senhor? Olha que os meus inimigos vão me matar, faz alguma coisa. Eles vão me destruir. Inclina os seus ouvidos e ouve minha oração. Ele está desesperado diante das situações trágicas da vida e que ele não tem respostas para elas. E nós achamos que a nossa fé tem resposta para tudo. Eu tenho medo de uma espiritualidade que tira de nós a nossa humanidade. E tenho medo de uma humanidade que tira de nós a nossa espiritualidade. Se você se acha humano demais, que não cabe espiritualidade, isso pode ser um problema. Você pode ser simplesmente um materialista. Se você é espiritual demais e não cabe uma boa dose de humanidade, isso é perigoso, isso é problemático. O livro dos Salmos, o repertório dos Salmos, ele justamente é, na tradição cristã, nas suas várias vertentes, essa experiência rica que comporta as contradições da vida. Às vezes você não tem o que falar. Você não consegue orar. Eu sou um homem de fé, irmãos, irmãs. Eu entreguei minha vida para o Evangelho aos 15 anos de idade. Eu nunca olhei para trás. Mas eu não orei essa semana ainda. Eu só li os Salmos, e os Salmos foi a minha oração. Diferentemente da poesia lírica ou do poeta, o salmista é aquele que se retira para que uma outra pessoa no futuro possa recitar os seus salmos como se fosse o seu próprio eu. O salmo que Jesus cita no capítulo 27 do Evangelho de Mateus é o salmo 22. Deus meu, por que me abandonaste? Jesus representa uma contradição dentro de Deus. Porque ele pergunta por Deus. Ele tem dúvida. E uma fé que não tem dúvida cheira mal. Uma fé que só tem respostas e não tem dúvida, ela é problemática. Porque falta humanidade nela. Os discípulos perguntaram para Jesus assim: qual é o dia do seu retorno? Ele diz assim: não sei. Não sei. Mas como assim o senhor não sabe? Ele: não, não sei. Simplesmente não sei. O Pai sabe, mas eu não sei. Observe bem, a fé não responde tudo. Nós assumimos os condicionamentos históricos, a nossa finitude, a nossa transitoriedade, ela não transcende alguns aspectos, e nós precisamos simplesmente sossegar e saber que Deus é Deus e está na direção. Se conformar com a nossa humanidade e entender que às vezes precisamos questionar Deus. Em que sentido? O profeta Isaías diz assim: vinde, diz o Senhor, arrazoemos, vamos discutir a relação. Os Salmos nos ensina que não temos que conformarmos às vezes, como se a fé fosse invencível e tivesse resposta para tudo. Mas precisamos fazer como Jesus fez. Jesus chorou, disse o Racionais na sua canção. Jesus chorou. E se Jesus chorou, por que que você não chora? Por que que eu não choro? Porque nós achamos que a nossa religiosidade nos transformou em pessoas invencíveis. Você não é um super-homem e você não é uma super-mulher. Ser homem e mulher de fé não significa ter uma fé
que te proteja de todas as contradições da vida. Gosto de pessoas que têm perguntas. Não me aproximo de pessoas que têm resposta para tudo. Sou pastor. O que eu faço não é responder tudo que as pessoas me trazem. O que eu faço é ensinar as pessoas, às vezes, crescer com as dúvidas. Porque são as perguntas que nos movimentam. São as perguntas que nos conduzem. São as perguntas que nos direcionam. Que Deus nos dê força, irmãos e irmãs. Que Deus nos capacita a entender que nós não temos respostas para tudo. Possivelmente, depois dessa fala, eu chego amanhã na minha casa e eu vou ficar prostrado de novo. Vou ficar de cama por uns dias. Por causa da memória do meu filho. É isso. Eu sou homem de fé. Eu creio em Deus. Eu creio em Jesus. Creio no poder do Espírito de Deus, que Ele é o Consolador. Eu creio em tudo isso. Mas creio também na minha humanidade, que ela é cheia de lacunas e perguntas, e ela não é perfeita e nem completa. Deus abençoe. Meu pastor, a gente se entra em ressonância, uma compaixão com a sua dor, porque dores compartilhadas, elas são atenuadas. E o mais bonito na caminhada é que ninguém cai todo mundo de uma vez. Enquanto um está no chão, o outro está em pé, para um segurar o outro. Porque depois, quando eu tropeçar, eu sei que também você vai chegar e vai me segurar. Eu acho que esse é a aliança da fé, que faz com várias pérolas em qualquer núcleo religioso. E você falou que gosta de pessoas que perguntam mais, né, que vão atrás mais de perguntas do que de respostas. Então eu acho que você gosta do Haroldo, porque o Haroldo hoje ele está numa caminhada mais científica, sabe? E dentro do modelo científico, é uma jornada, né, Haroldo, de perguntas, perguntas e perguntas. Então conta um pouco para a gente, Haroldo, da sua entrada e da sua pergunta, se vai ter essa resposta da ciência, do modelo científico, se a ciência vai explicar a ciência da paz mental. A ciência vai explicar como a religião protege a gente de doenças mentais? Coitada da ciência, né? Está dando uma tarefa muito grande para ela, né? Bom, nós tivemos... Eu estou com esses dois aqui há muitos anos, né? A gente já passou por uns maus bocados. Graças a Deus que a gente passa por maus bocados em momentos diferentes. A gente reveza. Até agora não passamos três juntos, não. Não podemos. Mas a primeira coisa que eu queria dizer sobre a depressão, ela mudou de nome, antes ela chamava melancolia. A primeira coisa é que se a depressão fosse falta de esclarecimento, não precisava você tomar o remédio, bastava você ler a bula. Cuidado com isso. Como a Ila pontuou, a depressão é da ordem do afeto. Ela envolve emoções, sentimentos e estado de humor. É a nossa dimensão afetiva. Ela não toca
inicialmente pelo menos, na nossa dimensão cognitiva. Você sabe muito bem, você entende muito bem. Diga isso para o seu coração. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto da depressão, a depressão não começa na tristeza. A depressão começa na desesperança. Ficar triste, gente. Ficar triste é da vida. A nossa dimensão afetiva é como o mar. Tem dia que a maré está baixa, tem dia que a maré está alta. Tem dia que você está alegre, tem dia que você está triste. A questão é quando se instala a desesperança, aí começa a depressão. E nos quadros mais graves, ela toca no desespero. No desespero, geralmente a depressão maior, você não acredita mais que exista uma solução. No desespero, a dor tomou conta de todo o seu ser. E mais, a dor transbordou de você e inundou o mundo inteiro. Por isso, não importa mais abrir janelas ou portas. Porque quando o desespero se instalou, eu tenho certeza que depois da janela só terá dor. Porque já invadiu tudo. É importante nós termos essa compreensão, porque você não argumenta com deprimido. Você não convence deprimido. Então, o que a gente faz? Acho que a Ilha e o Enéas já deram uma pista. O Gabor Maté, psiquiatra radicado em Nova York, diz que as crianças traumatizam não porque elas se machucam. As crianças se traumatizam porque ficam sozinhas com as suas feridas. Então, tem muito de solidão na depressão. Mas tem muito também de fechar as janelas e as portas, porque agora eu não acredito mais que possa existir alguém capaz de partilhar a minha tamanha dor. Então eu me fecho. E quando você tem que lidar sozinho com tão imensa carga de dor, o desespero aumenta. Eu gostaria de compartilhar um parágrafo. Está no Evangelho segundo o Espiritismo, que é um comentário de Allan Kardec dos Espíritos ao Evangelho. Está no capítulo Bem-aventurados os aflitos, item 26. Oh, desculpa. Eita, perdi aqui. Não, desculpa. Item 25. A melancolia. Evangelho segundo o Espiritismo, Bem-aventurados os aflitos. Item 25, a melancolia, a depressão, era o nome da depressão. O Espírito começa a mensagem assim, deixa eu ver se tem o nome dele, eu esqueci. Tem, François de Genève. Sabeis por que, às vezes, uma vaga tristeza se apodera dos vossos corações
que vos leva a considerar amarga a vida? É que vosso espírito, aspirando à felicidade e à liberdade, se esgota, jungido ao corpo que lhe serve de prisão, em vãos esforços para sair dele, reconhecendo inúteis esses esforços, cai no desânimo. E como o corpo lhe sofre a influência, toma-vos a lassidão, o abatimento e uma espécie de apatia, e vos julgais infelizes. Toda a descrição aqui. Depressão começa na desesperança, mas ela se alimenta do esgotamento. Experimenta subir do primeiro ao sexto andar 10 vezes. Sua perna vai tremer. Você não vai conseguir ficar de pé, porque você esgotou as reservas. Então, há tantas aflições, tantas decepções, tantas amarguras, tantas dores, e você se esgota. Mas há uma sabedoria na encarnação, é que o corpo aguenta, o corpo segura, senão você vai. Então, na depressão, há uma luta entre o corpo que quer manter-se vivo e a alma que quer partir. E é uma guerra. Ambos saem machucados, tanto o corpo quanto a alma. Então, se é da ordem do afeto, só tem um jeito de nós trabalharmos isso. Eu preciso de outro ser humano para me afetar. A Ilha falou maravilhosamente da amiga. Eu preciso permitir que outro me afete. E eu preciso acreditar que existe um consolador invisível. E ele é o Cristo. Mas veja, a religião e a religiosidade podem ajudar na depressão? Podem. Mas não raro ela é a causa da depressão. Muitas vezes, uma comunidade religiosa doente adoece seus participantes. Muitas vezes, pessoas absolutamente seguidoras dos rituais que todas as religiões têm, são aquelas que provocam desespero em nós, por causa disso que o Enéas trouxe. Não é?
Tem fé cega, faca amolada. Então, a religiosidade pode contribuir? Pode. Pode contribuir se você orou de verdade. Eu não posso falar dos evangélicos, não posso falar dos católicos, só posso falar dos espíritas. Você já viu o espírito orando? Meus irmãos, estamos aqui, vamos pedir ao Pai. Isso é palestra ou é oração? Isso é palestra. Isso não é oração. Então vamos fechar nossos olhos e vamos sintonizar agora. Você está fazendo o quê? Uma visualização terapêutica? Porque a oração é assim: Pai, Senhor, eu quero falar contigo. Percebeu? Eu quero falar contigo. Eu não aguento mais. Mas se a sua religiosidade sempre foi a religiosidade superficial, se de verdade, de verdade, de verdade, você não construiu essa intimidade nem com Jesus e nem com Deus, você não vai poder fazer o que a Ilha fez, de recorrer ao amigo. Porque você não tem um amigo. Tudo que você tem é um símbolo religioso pregado na cruz. Então veja, toda vez que a gente vai falar dimensão espiritual da depressão, a pessoa pergunta: é obsessão? Obsessão? Você acha que o obsessor te deprimiu? Então, só para fechar a minha participação, espiritualidade tem a ver com sentido, significado. Espiritualidade tem a ver com reposição de forças, reabastecimento de energias, cuidar do nosso exaurimento. Espiritualidade tem a ver com construir relações transcendentes. Construir relações transcendentes. Espiritualidade tem a ver com teu acervo de memória espiritual. Então, eu falei isso hoje lá na faculdade, queria compartilhar isso aqui com vocês. Muita gente acha que memória espiritual é assim. Tem uma gaveta que você puxa, está lá, século XIX. Outra gaveta, século XVIII. Século XVI. E as pessoas têm uma ilusão de que ela vai na memória espiritual dela e puxa assim: século XVI, tinha um cavalinho, um pônei branco, comendo capim, e eu tomava um chá. Não é assim que a memória funciona. Sabe como que a memória funciona? Por sentimentos. Então, sua memória espiritual está dividida assim, ó.
desespero. Aí você abre a gaveta e tem 20 mil anos de experiências desesperadoras. Outra gaveta, abandono afetivo. Tem todos os abandonos que você já experimentou, todos os namoros que você terminou, todos os divórcios, todas as separações, todos os abandonos de pai e mãe dos últimos 20 mil anos. Está tudo ali. Adivinha. Se algum fato externo abrir uma das tuas gavetas, virá sentimentos milenares e pode ser que você se afogue. E vou dizer mais, corpo é praia, corpo é litoral, esse oceano de sentimentos vai quebrar no litoral do teu corpo. Só que uma coisa é onda de 10 metros, outra coisa é tsunami. Tsunami chega destruindo a praia. Então, aproveitando a metáfora, quem estiver ouvindo, porque está transmitindo pela internet, eu vou te dizer, não mergulha. Não mergulha. Se você mergulhar nesse oceano de emoções e sentimentos da tua memória espiritual, você não volta. Você não volta. Levanta a mão. Deixa que alguma mão toque a sua. O lugar mais visitado do mundo não é o Piauí. O lugar mais visitado do mundo é o fundo do poço. E quando você estiver nele, se quiser sair, tem que aprender a parar de cavar. Então, vamos olhar com seriedade para nosso patrimônio afetivo. E eu termino dizendo, eu creio sim que a religiosidade e a espiritualidade podem ter um absurdo impacto em nossa saúde mental. Mas não a religiosidade superficial e a espiritualidade superficial. Aproxima-se o tempo, diz Obreiros da Vida Eterna, aproxima-se o tempo em que o homem carnal terá de conhecer a religião cósmica do amor e da verdade. Só caminha em direção à verdade quem dá polimento nas suas dúvidas. Sabedoria não é saber tudo, sabedoria é lapidar suas perguntas. E amor, esse não precisa dizer, esse não precisa falar, né?
Então, foi o amor que tirou a maninha. Foi o amor. É. Os dois conhecem experiências que eu já vivi também. Foi o amor que tirou. E o Enéas sabe que é o amor que vai tirar. Mas leva tempo, gente. Leva tempo. Fast food é só para algumas comidas. Não dá para acreditar que tudo na vida é no imediatismo, não. Tem experiências que você vai demorar 15, 20 anos para lembrar delas sem sofrer. Eu só queria dar essa contribuição, que a gente leve a sério esse sofrimento que colhe a humanidade. 1 bilhão de pessoas no mundo, segundo a OMS, estatística do ano passado, eu acho que aumentou. 1 bilhão de pessoas no mundo estão com transtorno mental. Nos últimos 12 meses, esse dado é recente, nos últimos 12 meses, 46 mil pessoas suicidaram no Brasil. Então eu termino com a frase do Enéas. Eu não acredito em uma humanidade que tira a espiritualidade e a religiosidade do ser humano. Eu não acredito nessa humanidade. Eu não acredito no bem-estar psíquico em um ser humano que não tenha espiritualidade e religiosidade. Nós podemos até discutir o que é espiritualidade e religiosidade. Mas essa humanidade vazia não vai seguir. Não vai seguir. Porque as vicissitudes da vida corporal não são brincadeira. Não são brincadeira. Que a gente caminhe com muita prudência, porque eu tenho visto, eu ultimamente estou caminhando, engatinhando, porque o que eu tenho visto de gente que tinha certeza que está de pé e tombou e não consegue levantar, vamos viver a nossa humanidade, o nosso amor, vamos pôr o pé no chão, vamos colocar o pé no chão. Muito obrigado. Queria pedir, se puder, né, se ele quiser também, para o pastor Enéas fazer uma oração para encerrar para a gente, conversar com Deus para a gente. Você faz a oração e já encerrando. Vou ficar de pé? Levante as suas duas mãos para cima nesse momento agora. Vamos receber graça neste momento. Pai, nós te agradecemos
porque esse momento aqui foi uma expressão da sua graça, da sua generosidade entre nós. Foi maravilhoso, Senhor, poder ouvir a irmã Aila compartilhando a sua experiência e da sua percepção de vida, Senhor. Ouvir o Quincas contar, Senhor, casos que nos tocam profundamente. O meu irmão Haroldo, Senhor, através dessa nova fase, desse novo repertório, colocar o nosso pé no chão, Senhor, para refletirmos sobre a verdadeira espiritualidade. Senhor, estamos aqui diante do Senhor despidos, nus, com os pés no chão, para dizer que nós somos carentes enquanto criaturas, meu Pai. Nós dependemos do Senhor, nós não somos autossuficientes. E de forma simbólica, com as nossas mãos estendidas para os céus, nós estamos aqui, Senhor, diante do Senhor, para te dizer que nós dependemos de Ti, ó Pai. Senhor, essa mãe que está aqui hoje, sofrendo, esse pai, com o coração partido, assim como eu estou e me encontro nesse momento, precisa de Ti, Senhor. Precisa do Seu consolo, Senhor. Que o Seu amor eterno venha nos perpassar, venha nos consumir e nos levantar, Senhor. Que haja aqui nessa tarde, nesse lugar, esperança, Senhor, porque nós estamos aqui para falar sobre esperança também. Que haja esperança, Senhor, para receber do Senhor a Sua misericórdia, Senhor, a Tua graça, a Tua generosidade. Pai, muito obrigado por cada pessoa presente aqui neste lugar, por cada homem, por cada mulher, por cada criança, Senhor, por cada palestrante, Senhor. Nós Te agradecemos em nome de Jesus. Amém.